Só no sorvetinho, né, capitão? É, mãe, eu tava pensando, sabe o que, mãe? O quê? Fazer um parque de água errada, mãe. Aí, ó, o parquinho. Aí, mas sabe o que eu tava pensando? Ah, Ir pra botar essência, ir pra botar abertura. ah. É trabalho demais, mano. E é? E não tem a estrada aí Sim. atrapalha. É verdade, viu, filho? Mas é pequenininho demais, não dá certo não. Dá mesmo não, só se o cabo for correndo atrás de um bezerro de pé. O carro aí é uma rocha pra ele. É. Cai dentro do açude, do barreiro E ali. agora eu gosto tanto de brincar, mãe, que só nesse espacinho aqui. Hum, Eu fiz umas estradas aqui pra minha moto. hum. A minha moto aí também. Minha galera, eu também tava convencendo a minha mãe pra comprar uma mini moto pra eu. Deus me livre. Era meu sonho. Eu vinha aqui, brincava, voltava. E nada Aí de tu acha que fazer- vinha sozinho por si, que era de Era. moto? Era. Tu ia vir muito. Mas eu ia andar pela cidade, mas era meu sonho. Mãe.